We'll be right back.
que eu queria muito ela. Ela não me dava atenção. Fiz de tudo por ela pra manter uma relação. E hoje nós nem conversa. Tô decidido, né? À toa que eu me joguei no Mandela. Porque eu me joguei pro Mandela. O popozão no chão, e o popozão no chão. Eu parado no bailão, ela com o popozão no chão.